Dantas, canal Dantas Game, trazendo mais um vídeo tutorial aqui para vocês de como gravar seus jogos no seu celular. Bom, o programa que eu estou usando é bem conhecido, mas é muito bom ainda, é o MobZen. Vocês estão vendo que eu estou no Brawl Stars, né? É um joguinho aqui. Vou até entrar aqui para vocês verem que eu estou no jogo mesmo. Tá vendo aqui? Deixa eu voltar aqui. Ali meu nome ali, Dantas. E a gente vai lá no aplicativo para mostrar a vocês como configurar a sua gravação bem bonitinha, ok? Então deixa eu jogar isso aqui para o espaço sideral e vamos abrir aqui o programa e as configurações dele. Deixa eu vir aqui, você vai escolher aqui as configurações, que é essa aqui. Então vamos lá, galera. Primeiramente, aqui onde tem configurações de vídeo, não esqueça, estou olhando para a câmera do computador, meu Deus, estou gravando no celular e olhando para a câmera do computador. É aqui, velho. A câmera é do celular, miséria. Ó, configurações de vídeo. Vai clicar, né? Vai ter resolução, qualidade e FPS e assistente de gravação. Ó, esse assistente é para o próprio programa identificar a melhor configuração para você. Se você quiser testar, você testa, tá? Mas eu vou indicar para vocês o que eu acho melhor para cada um. Se o seu celular for fraco, 2 GB para baixo, mais ou menos, e não for nem octa-core o processador, então aqui em resolução eu aconselho vocês deixarem 400... não pode mudar não que está gravando. Eu aconselho vocês a deixarem 480p, já é uma resolução muito boa que você vai upar no YouTube, para quem vai assistir em celular, tablet, um computador, se for um computador uma tela não muito grande, fica legal também, né? Lógico que 720 é melhor. De jeito nenhum você vai deixar em 360 para baixo, não coloque. Não fica uma coisa boa, fica uma coisa muito cheia de garrancho, sabe? Bota não, vá por mim. Fica só aquela miséria ré de feia. Ó, então, se você tem um celularzinho melhor, né? Você deixa 720. Se o seu celular for muito bom, bota 1080. O meu celular é 4 GB de RAM e eu deixo em 720, mas posso até deixar em 1080 se eu quiser. Qualidade, galera. Quanto maior você deixar aqui, mais qualidade você vai ter no seu vídeo também, porém, o tamanho do arquivo, o tamanho do vídeo que vai ficar no seu celular vai ser muito grande. Se você colocar 24 MB, vai ficar enorme. Cada minuto aqui vai ficar muito grande, sabe? Então, eu deixo em 8 MB, já fica excelente. Se o seu celular é muito fraquinho, infelizmente, mas se Deus quiser vai melhorar, vocês deixam, pode deixar em 6, até em 5. Abaixo de 5 não deixe, porque aí, meu amigo, aí o negócio fica fedorento mesmo, viu? FPS deixa em alto e assistente de gravação eu já falei como é, né? Então vamos voltar aqui. Já falei dessa parte. Modo limpo deixa desativado. Se você quiser testar, você pode ativar ele, que é pra ele, tipo, vai deixar o programa mais limpo possível, sem câmera, sem nenhuma frescurinha, sem nada, tá? Só a captura da tela mesmo e pronto. Eu deixo desativado. O som deixa externo. Círculo flutuante. Essa coisa linda aqui, tá vendo esse rapaz aqui lindo aqui? Tá em formato sei lá de que, de cartoon, de desenho, que eu peguei num programazinho e fiz eu mesmo aí. Você pode colocar sua carinha aqui, sua foto mais fofa que você tiver. Você vai fazer o seguinte. Você vai clicar aqui no círculo flutuante, vai clicar em fotografia, aí tem tira uma foto, que é uma selfie. Tirou minha selfie aí? Ou selecionar uma imagem, ó. Em selecionar uma imagem, você vai lá na sua galeria e procura a sua melhor foto que você tiver. A foto que você quiser botar, de um cachorro deitado de trás para frente, entendeu? Qualquer coisa aí. Aqui deixa do jeito que tá. Se quiser mexer aqui na transparência, você mexe aqui. Eu não vou mexer porque tá gravando e não dá pra mexer, ó. Tá vendo? Posso fazer nada aqui estando gravando, entendeu? Não pode mexer nas configurações estando gravando, não. Quer dizer, pode só fazer a gravação, né? É. Olha, já vem eu querer falar com a câmera lá do computador de novo. Ah, meu Deus do céu. Bom, vamos pra onda agora. Isso aqui é muito importante, essa dica. Facecam, que é a câmera, né, que a gente está usando aqui. Ó. Vocês estão vendo que ela tem aqui, ó. Se eu quiser, ó, colocar ela para gravar com a câmera frontal ou a câmera traseira. Tá vendo? Aqui muda, esse iconezinho é para mudar. Esse aqui, ó. Aqui é para esticar, ó.
Opa, para esticar ou diminuir esse negocinho aqui, ó. Tá vendo? E o X é para fechar, né? Não, brincando, o X é para abrir outra câmera. Mentira, é para fechar mesmo. Se você quiser deixar a câmera desativada, você já deixa aqui, ó. Tá ativada, você já deixa desativada. Galera, eu não recomendo câmera para quem tem um celular fraco, tipo 2 GB para baixo. Não recomendo. Se você testou e ficou bom, deu para jogar, deu para fazer a gravação. Outra coisa, preste atenção, faça um teste antes, tá? Reinicie seu celular antes de fazer sempre uma gravação, limpe tudo, não sei, faça alguma coisa aí. Mas principalmente, reinicie o celular e não abra nada além do que você vai usar, tá? Isso ajuda bastante. Preste atenção se quando você fala, fica a sincronia da sua voz com o vídeo. Se o seu celular for fraco, você vai ver que vai ficar bugando. Você vai estar falando adiantado ou atrasado. Isso é muito ruim para quem está assistindo. Para. Entendeu? Fica tipo assim. Então, cuidado se for usar a câmera, tá? Essa marca d'água deixa desativada. É a marca d'água do programa. Eu não lembro se aqui tem uma marca d'água que você pode colocar sua mesmo. Se você assistir um vídeo, você tenta aí para ver se tem essa opção, porque aqui eu não tenho como fazer porque está na gravação, tá? Mas em todo caso, se não quiser nenhuma marca d'água, deixa desativado. Marca d'água é tipo um símbolozinho do programa que fica aparecendo na gravação todinha, certo? Contagem regressiva, tá? Você vai escolher aqui quantos segundos você quer deixar, né? Tem segundos, minutos, horas. Você vai clicar para gravar. E tem desativado também ali, né? Lá está desativado ali. Você vai clicar para gravar e vai começar a contar um tempo. Eu deixo uma hora, sabe? Eu deixo uma hora que dá tempo de eu tomar um banho, relaxar. Fazer o número 2 também, se quiser. É mentira, galera. Não tem uma hora, né? Pelo amor de Deus. Não tem uma hora. O máximo é 10 segundos, tá vendo? Eu deixo em 3 segundos ou em 5 segundos. Tá bom demais, né? Que é aquele, né? Ah, botei pra agarrar. Não, mas vou tirar a remela de gato aqui dos olhos. Vou limpar o salão aqui. Enfim, é isso. Desenhar. Eu não recomendo esse desenhar também pra quem tem celular fraco, tá, galera? Deixa desativado. É pra você ficar desenhando assim na tela, né? Não recomendo. Esse record time deixa do jeito que tá aqui. Internal story deixa do jeito que tá. Selecionado esse aqui. E esse restante aqui pra baixo é mais edição. Aí a gente vai voltar pro jogo, né? Só para vocês verem que realmente grava de boa. Vamos lá pro joguinho. Vamos virar a tela aqui do celular. E vamos pro jogo. O jogo vai começar. Eu sou muito bom no Brawl Stars. Só que não. E é isso, galera. Não esqueça de deixar o famoso... Meu Deus do céu. Lá vai olhando pra câmera do celular, do computador de novo. Tá ali, pessoal. Vocês estão pensando que é mentira minha? Ó, pera aí. Aí, ó. Aqui, ó, câmera do PC, velho. Aí eu faço meus vídeos no PC também e fico olhando pra aquela câmera lá, né? Mas a câmera do celular, tá aqui a câmera. Aqui ela aqui, ó, que é a câmera do celular. É um dedo bonito, viu? Então é isso, galera. Vou só iniciar aqui pra vocês verem que funciona mesmo, tá? Deixa o like, se inscreva no canal. E se vocês quiserem saber qual o melhor programa e como fazer para fazer live. Lá eu querendo olhar para a câmera do PC, mas dessa vez eu meio que resisti, né? Se quiser fazer live no PC, no PC não, live dos seus jogos no celular, deixa muito like aí e deixa nos comentários. Ensina aí, faz um tutorial de como fazer live no celular, live de jogos no celular. Eu vou morrer aqui porque eu não tava jogando mesmo, mas enfim. Que triste. Valeu, galera. É nóis. Fui. Ah, tem outra coisa, ó. Quando você clica aqui, galera, ó, você pode pausar a gravação, se quiser, e pode parar a gravação.